É hora do horóscopo com a dona Maricotinha. Ela vai responder as perguntas que vocês mandaram. Manda! Vamos ver a primeira. A primeira é a Jéssica de Palhoça, do signo de Peixes, mas não se sente uma pessoa amorosa e sonhadora. Ela é brava e sem paciência. Por que isso acontece? Jéssica, às vezes a gente fala das características principais do signo, né? E no caso de Peixes é realmente esse, amorosa, sonhadora, aquela pessoa, sabe, que é regida pelo coração. Mas isso não quer dizer que o peixe, o pisciano, não vai ficar, não vai se defender, não vai ficar com raiva, não vai ficar bravo. Nós somos, antes de qualquer signo, nós somos seres humanos, né, gente? Então, querida, talvez tem que, assim, buscar um pouquinho mais daquela coisa dentro de ti, respirar fundo, pensar um pouquinho antes, né? Não que tu não seja amorosa, sonhadora, mas talvez tu tá com um pavio curto, sabe o pavio curto? Que tudo é... Então, talvez isso. Para um pouco, o conselho que eu te dou, não responde de imediato. Pensa, respira e depois fala. E isso vai virando uma rotina na tua vida, tá bom, Jéssica? Espero que eu tenha te ajudado aí um pouquinho. Ótimo. A não dar na cara de ninguém. A não gastar o réu primário. Réu primário, cuidado. Agora a gente vai ler a mensagem da Clara de Blumenau. Ela é do signo de Gêmeos. Minha filha é de Capricórnio, meu marido de Câncer. Nossa convivência vai ser boa? Gêmeos, Capricórnio, Câncer. Gêmeos. Meio assim, muda bastante durante um dia inteiro, muda. Às vezes muda o tempo e a pessoa muda também, né? Capricórnio, focada, é a filha, mas talvez a filha não tenha essa característica ainda tão forte, que lá na frente, quando adulta, ela vai buscar por estabilidade, trabalho. Câncer, câncer família, câncer amor, câncer aquele dramático. Talvez aí o casal, gêmeos e câncer, dá uma pegada aí. Por quê? Geminiano quer a coisa mais rápida. Canceriano já senta, faz um draminha, né? Aí o geminiano já não tem paciência. O canceriano quer um amor, quer um carinho, quer um toque. O geminiano já não quer. E fica ali no meio capricorniano, não. Meu Deus, mãe, pai, onde é que vocês estão? O que é isso? Então, o equilíbrio aí de entender um pouquinho o pai que é canceriano, né? A filha que talvez também não goste muito de toque, que é o capricorniano. E gêmeos, que também é mais livre. Aí, entender um pouquinho cada um, essas características que eu coloquei aqui, vai fazer com que tudo fique bem. Não por muito tempo. Por algum tempo fica bem, depois não fica, depois fica bem, assim é a vida. Meu Deus, agora a Gabi acabou com o resto. É, e a gente tem mais uma pergunta que vocês mandaram, que é a Maria Eduarda de Palhoça, do signo de Escorpião, e tem um ciúmes possessivo pela minha namorada. Como posso melhorar isso para não perder? Maria Eduarda Escorpião. Queria saber o signo dela, Maria Eduarda. Uma pena. Escorpião é, sim, ciumento. Escorpião é FBI. Vai atrás para saber. É desconfiado. Guarda numa caixinha e dá o troco. Escorpião é isso, tá, gente? É, tem um coração bom. Diz que é um dos melhores na hora de fazer bobiça. É quente, é fogo. Mas tem tudo isso aí por trás de um escorpiano e eles dizem que não, mas tem. Agora, é isso aí, controlar o ciúme, controlar esse negócio possessivo, né? Essa desconfiança, que é muito ruim pra ti, pra ela e pra relação. Tá bom, querida? Sejam felizes.